O presidente Jair Bolsonaro sancionou na semana passada, sem vetos, a lei complementar 175, que estabelece regras para o recolhimento do imposto sobre serviço de qualquer natureza, o ISS, pelo município onde está o cliente destino, né, e não mais da cidade sede do prestador de serviço. Você confere a reportagem. Põe para a gente falar sobre esta lei que altera algumas regras com relação ao ISS, essa lei que foi promulgada e sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro. Eu vou conversar agora com o Emerson Barbosa, que é o diretor de tributação. Emerson, eu gostaria que você explicasse para a gente o que muda no ISS, por exemplo, de Três Lagoas com essa nova lei. Então, Ana, essa lei, a Lei Complementar 175 de 2020, ela trouxe alterações para alguns itens de serviço no que tange ao recolhimento do ISS. São os itens 4.22 e 4.23, que são relacionados aos planos de saúde, 5.09, que é de plano de atendimento e assistência médico-veterinária, e o 15.01, que é de administração de cartão de crédito e arrendamento mercantil. Ou seja, antes a gente fazia um leasing numa instituição bancária aqui em Três Lagoas. O ISS dessa operação era recolhido para onde está registrado a operadora. Muitas vezes era a maioria das empresas era para Barueri, em São Paulo. E não era recolhido onde efetivamente foi feito o serviço, que é aqui em Três Lagoas. Assim como qualquer loja que a gente fosse, fizesse um pagamento via cartão de crédito. Essa loja paga uma taxa para a operadora de cartão de crédito. E esse ISS era recolhido para o local onde a empresa de cartão de crédito tem o registro e não para efetivamente onde é feito o serviço, que é em Três Lagoas. A partir do ano que vem, com o advento dessa lei, vai ser recolhido para Três Lagoas. Você acredita que com essa mudança, com essa modificação, Três Lagoas poderá ter um incremento do ISS, Emerson? Sim, é uma via de. É uma faca de dois gumes, né? Porque quem vamos ter um incremento até pela parte de arrendamento mercantil, que a gente tem muitas operações de crédito aqui em Três Lagoas, devido às fábricas, compra de tratores, dessas máquinas agrícolas que necessitam do leasing, a gente consegue fazer. Vai ter um incremento através dessas taxas, que ao invés de serem recolhidos lá para onde a empresa está cadastrada, vai ser recolhido onde efetivamente e onde é de justiça no município que está fazendo a operação. Agora, com relação, por exemplo, a essas prestadoras de serviços, que prestam serviços para as grandes fábricas, hoje elas já recolhem o ISS aqui para o município, né? Sim, esse daí já é uma outra categoria. Eles recolhem, prestam serviço aqui em Três Lagoas para as empresas, elas já fazem um recolhimento automaticamente. Elas fazem a retenção desse ISS e repassam para o município. Isso daqui que está sendo feito agora, através dessa lei complementar, ela não era feita, ela já era repassada diretamente para o município, onde a empresa de arrendamento mercantil, de plano de saúde, tinha a sede. Agora não, ela vai fazer, como eu já disse, o ISS vai ser recolhido para o município onde efetivamente está prestando o serviço. Agora é importante destacar que são várias categorias que recolhem o ISS, né? São mais de 200. Por exemplo, nesta lei complementar, são apenas essas que você citou, é minoria, na verdade, sim, né? Sim, é uma minoria, mas assim, que tem um grande impacto, realmente. Porque para comprar uma máquina no arrendamento mercantil, para fazer um plano de saúde, você pode até falar assim, ah, mas um plano de saúde, o meu é pouquinho, mas no globo, no geral, ele acaba se tornando um valor significante. Dá para ter uma previsão assim de quanto isso deve incrementar na receita do município, essas alterações? Ainda não posso te falar nada porque é muito recente, a lei foi publicada anteontem, né? Foi sancionada anteontem e publicada ontem, mas até o final do ano a gente já vai estar fazendo esses estudos, mais para frente eu consigo te passar alguma coisa. O ISS é um imposto pago apenas pelos prestadores de serviço? Isso, o ISS é imposto sobre serviço. Fez uma prestação de serviço, a pessoa exige a nota, recolhe o 5% do serviço para a prefeitura. E é uma das principais receitas municipais, né? Sim, sim. Junto com o IPTU, uma das principais receitas do município. Obrigada, Emerson. Eu que agradeço. Tá aí, né? A gente conversou com o diretor de tributação, o Emerson Barbosa, dando mais detalhes, explicando sobre essas alterações na lei que trata sobre essa questão do recolhimento do ISS. Como o Emerson disse, o ISS é um dos principais impostos do município. O recurso entra direto no caixa da prefeitura. Eu volto aos estúdios.